is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. Oi, galera, tudo bom? Vou começar mais um vídeo aqui pra vocês, porque eu decidi mostrar pra vocês um pouquinho como tá a nossa nova rotina. As coisas mudaram por aqui e eu nunca atualizei vocês, né? Já mudaram que só tem uma semana, mas eu não atualizei vocês ainda. E o Gui começou a trabalhar em uma nova empresa, o que mudou todos os horários da nossa casa, nossa rotina toda mudou, tudo mudou. Por exemplo, o Gui fica de manhã em casa, o que é muito bom porque ele dá um gás assim de manhã, porque de manhã eu consigo trabalhar, ele toma mais conta das coisas da casa e tal. E também a gente mudou, tipo, que a gente almoça junto. E isso é muito maravilhoso, assim, tipo, pra rotina da família, do casal, eu acho muito importante, eu acho muito bom. E agora são 11h30 e eu tô fazendo almoço. Isso também mudou. A gente sempre almoçava, assim, tipo, eu sempre almoçava, que eu almoçava sozinha, lá pras 1h da tarde e tudo mais. Agora o Gui já tá tomando banho pra ir trabalhar. Enquanto eu estou finalizando o almoço, ele inicia, eu finalizo e assim vai a nossa rotina. Eu fiz um arrozinho, ele cortou tudo, ele fez uma salada, agora a gente fez uma moqueca, o molho já estava pronto, por isso que eu nem filmei pra vocês a parte da preparação da moqueca. E esse vai ser nosso almoço, vou começar a botar a mesa agora. This morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, são 12h19 e o Gui acabou de sair trabalhar. E eu tava mostrando pra ele umas coisinhas que a gente comprou no Ali que chegou, que ele não tinha visto. E porque ele chega bem tarde, ele chega às 10h, a gente janta e dorme. Eu espero ele pra jantar às vezes não, porque como vocês sabem, né, o baby tá por vir. E a fome também não para. Eu tô simplesmente assustada com esse quarto do bebê, gente. Tem muita coisa. E eu já vou começar a separar as roupinhas por cor. Então eu vou começar a tirar as coisas daqui, que a gente vai pintar esse quarto na sexta, hoje é segunda. Então ainda essa semana a gente vai pintar o quarto. E como eu tô lenta, eu tenho que fazer tudo devagarzinho. Aí eu vou separar as roupas por cor. Vou pegar vários sacolas aqui assim e botar por cores, por lavagem, e deixar dentro da banheira. E não essa semana, mas na outra eu já vou começar a lavar. Mas eu quero tirar elas aqui, né? Porque a gente vai pintar o quarto. Também quero desmontar as coisas que estão nas paredes. O filtro dos sonhos, o espelho, tirar isso. Deixar tudo meio que nos conformes. Os móveis pesados o Gui vai tirar do quarto, né? Que não vai ser eu que vou tirar. E vou começar a esvaziar esse quarto aos pouquinhos. Ai, gente, é muita função, vocês não têm noção, é muita coisa. E eu arrumei a cozinha toda, o Gui tirou a marmita dele só depois, então não foi na lava-louça, mas tudo bem. Já a gente bota ela na próxima leva. E eu, quando eu esvazio a lava-louça, eu já não boto mais prato na pia, eu já vou botando tudo dentro da lava-louça, que aí a pia não fica suja. Já dei uma limpadinha assim, bem básica, em tudo, fiz uma faxina israelense, digamos assim, na cozinha. Quem assistiu meu outro vídeo viu de faxina. Americana, gringa, israelense, enfim, como vocês preferam chamar. Que a gente passa paninho em tudo e tá tudo bom. E uma vez por semana, de 15 em 15, a gente faz kombucha. E agora eu faço o quê, gente? Tá vendo? Tem que tirar
toda vez, todo dia você tem que trocar a sua toalha de prato, senão ela acumula fungos, bactérias, e aí sua cozinha não é higiênica. Eu tenho sempre duas em uso, acabo de cozinhar o almoço, eu tiro, aí no almoço de amanhã eu troco de novo. Galera, agora que eu acabei tudo de comida e tudo mais, são 12:30. Luninha tá aqui do lado chorando, porque eu pego a câmera e ela fica pedindo atenção. Né, filha? Não precisa chorar. E daí eu passei um creminho na minha barriga e vou dar uma descansada. Eu tenho uma reunião às 2 horas, então eu acho que vou dar uma descansadinha de 1 hora antes dessa reunião. Não descansar de dormir, descansar de, tipo, assistir uns vídeos e tal, relaxar. Porque eu tô cansando muito, e depois da reunião eu vou estar cansada se eu não fizer isso. E é meu horáriozinho de almoço, então eu gosto de fazer isso. Mas antes eu vou tomar o meu pré-natal, que o nome dele é prenatal mesmo, pré-natal, como a gente fala em português, junto com o meu ômega 3. Então, eu tomo esse pré-natal, que também tem beta-caroteno, tem várias coisas. E ele pede pra tomar um comprimido por dia, né? Depois da refeição. E o ômega 3 também é um por dia. Aí eu tomo junto. E de noite eu tomo ferro, porque eu tô com ferro baixo. E todos os meus exames vêm com ferro baixo, todos, 100% deles. Mesmo eu tomando suplementos de ferro. O que é normal durante a gravidez, mas é um pouco preocupante, principalmente pro pós-parto, porque a gente vai perder ainda mais ferro depois do bebê nascer. Então eu tenho que fazer essa reposiçãozinha e o remédio de ferro me dá um mal-estar imenso, vocês não têm noção. Galera, agora eu vou entrar em reunião. Tô aqui já com meu tablet, meu iPad. E eu deixo o iPad aqui porque eu prefiro a câmera dele pra fazer reunião em vídeo e tal. Então ajuda bastante. Eu faço com ele, boto meu fonezinho. Tô me preparando, eu entro em reunião em 2 minutos. Aí eu peguei minha aguinha e tal. E, gente, desculpa o barulho de ar-condicionado que vai ficar nesses vídeos, mas não tem condição. É tipo demais. Ai, tem uma reunião de 1 hora agora. Bora lá. Acabei minha reunião, desculpa o ângulo, mas é o ângulo que a gente tem aqui. E eu já vou continuar aqui no computador, por quê? Quanto ao emprego que eu tenho aqui em Israel, que não é emprego, não é uma prestação de serviço, eu não tenho nada pra fazer agora, exatamente agora. Mas eu tenho que editar um vídeo que vai lá hoje. E eu tô com esse vídeo pra editar há muito tempo, mas ele tá muito longo. E aí eu deixei esse pepino pra depois, pra depois, pra depois, e agora não dá mais pra adiar, porque ele vai lá hoje. Então vai demorar um pouco. E é isso, gente. Meus dias são basicamente nesse computador, nesse iPad, na televisão, porque eu fico vendo vídeo no YouTube pra me inspirar também. E minha rotina, minha nova rotina é essa. Também tava organizando minhas finanças. Eu uso um aplicativo chamado Minhas Economias. Comecei a usar ele agora. Antes eu fazia uma planilha, mas eu vou explorar mais ele. Eu não quero mostrar porque tem muitos dados pessoais. Mas vamos pra junho, por exemplo, que não tem nada. E aí você bota todos os seus gastos, entradas e tudo mais. Não é público do aplicativo, tá? Eu tô aprendendo a mexer nele ainda, mas tô gostando bastante. E aí tem como você botar suas metas, seus sonhos. Por exemplo, a gente tá começando uma poupança pra bebê, tipo, pra quando ela fazer 18 anos, quando ela fizer 18 anos, pra faculdade dela ou pro que ela quiser fazer da vida. E aí a gente vai começar no mês do nascimento dela. Aí aqui já tá programado que a partir daquele mês, todo mês vai tirar um valor do nosso faturamento, né? Pra quando ela fizer 18 anos, ela ter um valor alto. Na verdade, não vou nem fazer 18 anos, vou deixar pra quando ela fizer 20, que aí ela sai do exército daqui de Israel
E se a gente vai morando aqui em Israel, que muito provavelmente a gente não pretende mudar para pelo menos outro país, a não ser que seja por trabalho ou alguma coisa assim. Mas é isso, gente. Basicamente é isso que a gente está fazendo agora. E muito legal. Muito legal esse aplicativo, muito legal a parte dos planos. Eu tenho três sonhos grandes assim. E um, eu acho, um botei pra terminar dia 20, mês de, dezembro, em dezembro de 2021. O outro em setembro de 2024. E o outro só lá pra frente, quando minha bebezinha não for mais uma bebezinha. E agora eu vou sentar aqui, ó, me aprofundar nesse vídeo, porque eu quero terminar ele em 1 hora. E é um vídeo de meia hora, então é meio que impossível. Mas, né? Ele já tá meio editado. Vocês veem, tudo que tá cortadinho aqui já foram edições que eu fiz em alguns pontos do vídeo. E o resto eu preciso editar esses que estão inteirões assim, que eu quero deixar ele em até 12 minutos. Aqui, ó. Foi mais rápida do que imaginava. São 3:08 e o vídeo já está renderizando. E agora eu vou minimizar isso aqui, deixar o computador paradinho. Essa é minha foto de tela de fundo. A gente em Firenze. E esse é o momento de fazer um break. Eu acho que hoje eu vou me arriscar a tomar um café. Realidades: a barriga pesa quando você levanta. Você tem que levantar devagarzinho até o corpo acostumar com o peso. E eu tô sentindo dor nos quartos também, aqui assim nas costas, por causa do peso da barriga. Mas, gente, eu falo arriscar porque eu tô tendo muita, muita, muita azia. E o café ajuda a ter azia. Só que esse horário aqui eu não tô mais servindo pra nada. Então eu preciso de um café pra dar um boost. E aí eu vou fazer um café com leite de amêndoas, que aí é uma coisa mais leve, que não me dá tanta azia assim. Porque o leite normal tem me dado azia também. E, enfim, gente, vamos fazer isso. Mas antes de fazer meu café, eu vou limpar a minha garrafa, porque a água que é calcária, de tempos em tempos vão somando umas pedrinhas assim. Aí eu jogo um produtinho pra limpar. Aí eu vou limpar isso aqui, lavar direitinho e depois fazer meu café. Marido chegou! Cheguei! Tá cansado? Muito! Galera, eu tava editando esse vídeo pra vocês e eu vi que eu não finalizei ele por um motivo. Eu fiquei trabalhando, né, até o final da tarde, início da noite, e depois eu dou uma descansadinha por motivos de cansaço da gravidez. Depois eu fui arrumar o quarto da bebê e fazer as coisas assim da bebê, só que eu gravei pra um outro vídeo e meu marido chegou em casa. O Gui chega em casa umas 11, 11h30, ele trabalha das 2 às 11, então ele sai de casa umas 1h20 e tudo mais. Nesse dia ele, na verdade, saiu mais cedo e voltou mais cedo, mas
horas depois o horário dele ajustou. E aí, depois que ele chega, ele tá morto. Ele já vai direto pro banho, por motivos de corona. E aí ele vai, corre, toma banho, a gente janta, assiste um episódio de alguma série, ou meio episódio, já depende do nosso cansaço, e a gente vai dormir. Então esse momento é um momento assim, mais nosso, o único momento que a gente tem durante a noite, e que dura uma hora no máximo, então por isso que eu não filmei nem nada. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco mais da nossa rotina. Eu amo muito vocês, um beijo, e até os próximos vlogs, vídeos e tudo mais.